A história da saúde do Brasil pode ser contada a partir do descobrimento. Claro, os índios já padeciam de algumas enfermidades, mas os problemas ficaram mais graves com a chegada dos colonizadores. Foi lá, 500 anos atrás, que começamos a busca por soluções para as questões de saúde dos brasileiros.